Olá, tudo bem? Eu comecei com as imagens de um dos muitos viveiros de plantas ornamentais da região. Esse é o maior centro de produção de plantas ornamentais dos Estados Unidos e maior centro de produção de coníferas ornamentais do mundo. Eu não podia deixar de mostrar essas imagens que são do outono passado, mas são bonitas demais. Vamos fazer umas da primavera também para vocês verem as diferenças. No vídeo de hoje, nós vamos fazer uma poda numa senhora jabuticabeira e vamos trabalhar na madeira podre ou madeira que é necessário podar em bordos tridentes. Vamos lá? Durante muitos anos eu mantive essa copa extremamente triangular, que a gente bem sabe no cultivo ortodoxo é indicado para coníferas. Chegou a hora de mudar. Agora vou primeiro só realizar uma poda nas ramificações menores e ver o que que surge. Perdeu o design agressivo? Isso já era esperado. Agora a gente precisa ir mais fundo e trabalhar melhor os galhos secundários. Aqui o ápice da árvore tem o tronco com grossura invertida. Isso eu preciso corrigir, mas se eu retirar ele inteiro, a árvore vai perder movimento. Agora, reduzido aos principais galhos secundários e poucas ramificações menores. Vou precisar abaixar um galho que está no meio de um espaço negativo importante. E aqui, acabando com a grossura invertida. Como a gente já sabe, bonsai é um passo para frente, dois, às vezes até três passos para trás. Acontece que no caso das jabuticabeiras, embora essa questão de um passo para frente, dois para trás seja óbvio, no caso das jabuticabeiras, porque elas são muito bonitas e o crescimento dela é muito lento, não é nada raro, aliás, é muito comum, quase todas as jabuticabeiras, até de grandes bonsaístas no Brasil, ela carece de um certo detalhamento a partir dos galhos secundários e ramificações menores. Então, muitas vezes, um belo bonsai, quando você se aproxima dele, você vai enxergar muitos galhos cruzados, você vai enxergar muitas jabuticabeiras com tronco com grossura invertida, e isso são aspectos que devem, claro que a escolha é sempre individual, mas para você ter um bonsai mais bonito, esses aspectos devem ser trabalhados. E agora, vamos ver o procedimento de retirarmos madeira podre em Acer Buergeriana, o bordo tridente. Três bordos tridentes feitos por alporquia. Tudo ok com esse primeiro. Mas esse outro é preciso arrancar toda a parte do tronco original embaixo do ponto onde surgiram as raízes. Normalmente isso é feito quando o galho é seccionado da matriz, mas com troncos mais grossos às vezes é mais seguro fazer mais tarde. Se assistiu o vídeo no qual eu conto os segredos importantes sobre retíficas e fresas, tá tudo lá, assiste os vídeos anteriores. Dê um like, envie os vídeos para os amigos interessados em bonsai, isso vai ajudar a todos nós. Muito obrigado! É preciso cuidado para não cortarmos as raízes. Quase lá.
Pronto, agora é só reduzirmos mais algumas saliências e colocarmos a pasta selante. Agora o terceiro. Vamos observar o ponto de compartimentalização das células, tentando se proteger do apodrecimento. Estamos rente a esse ponto e a parte interna deverá ficar uns 3 milímetros mais profunda. Aí descobrimos que a podridão segue descendo. Aqui o ideal é a retirada total dessa parte mais escura, sem furarmos a parte exterior do tronco. Preenchemos o buraco com resina para impedir que o apodrecimento se estenda, até que a periderme possa cobrir toda a área. No nosso workshop, realizado algumas semanas atrás na S-Cris em Holambra, nós tivemos as chances de rever alguns conceitos importantes, observarmos alguns equívocos no cultivo do bonsai e tivemos a chance de reunir um grande número de grandes bonsaístas e de grandes amigos, alguns amigos que eu já conhecia só pela internet. E claro, foi bom rever aqueles amigos que eu já conhecia pessoalmente. Aqui algumas das imagens do nosso workshop. E faltou uma foto do Rodrigo. Ah, aqui que está ela. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um abraço a todos e a gente se encontra no próximo vídeo. Até lá!